leva melhor. Itália contra a Espanha, dois povos que ajudaram certamente vão ter uma torcida muito grande nessa final. Você, Flávio, você tem alguém? Olha, Marcelo, eu não me arrisco a vou perguntar aqui pro rapidinho, né? Porque certamente tem algum palpite, não. Olha, se a Espanha fizer um gol na frente, a Itália não tem chance, porque a Espanha cresce na frente, toca muita bola. Mas não me arrisco não, não me arrisco que vai levar não, porque eu acho que é um jogo parelho e a Itália na frente. A gente está vendo aí a primeira semifinal, Espanha e Portugal. Eu li muita gente dizendo surpreender a Espanha levando a marcação, dificultando aí a marcação e atrapalhando os espanhóis. Das pernas para a Itália, não? A Itália não fez isso. Realmente Portugal adiantou, fez uma marcação. O time da Espanha dificultou, né, conseguia passar